Mi nombre está Edmond Americano y mi jugador favorito es Jair Jürgens. Mi nombre es Ali Arcas y mi jugador favorito está Iván Rodríguez. Com mais, o nome do gênero certo e meu modelo favorito da Jair Jürgens. O nome do gênero Silvia, meu modelo preferido é Manny Ramiro. O nome do Taino Faneito, meu modelo favorito da Jair Jürgens. O nome do Dennis Gustavo, meu modelo favorito da Jair Jürgens. O nome do Cristiano Henriquez, meu modelo favorito da Jair Jürgens. O nome do Sherlon Leroy e meu modelo favorito da Jair Jürgens. Meu nome é Jason Lieber, meu jogador favorito é Jair Jürgens. Meu nome é Dennis Magda, meu jogador favorito é Jair Jürgens. Mumbai, meu nome é Swanley Paulina e meu jogador favorito é Vladimir Guerrero. Meu nome é Jurem Profan, meu jogador favorito é Jair Jürgens. Mumbai, meu nome é Anthony Regina, meu jogador favorito é Jair Jürgens. Meu nome é Seth Regina, meu jogador favorito é Jair Jürgens.